Você tem banana e abacaxi na sua casa? Faça essa receita e melhore a sua qualidade de vida. Uma receita bem fácil, rápida e prática para você que está aí dentro da sua casa e não quer sair para comprar remédio. Você vai precisar somente de 5 rodelas de abacaxi. Gente, uma receita bem fácil mesmo. O meu abacaxi que já está descascado e eu já tirei toda a casca, as partes podres. E agora eu só vou picar eles quadradinho desse jeito aqui para ficar mais fácil para a gente bater no liquidificador. Você sabia que o abacaxi ele é ótimo para a saúde? O abacaxi é um bom aliado, afinal de contas possui vitaminas, minerais e enzimas como a bromelina. Esses nutrientes ajudam a fortalecer o sistema imunológico, eliminando as inflamações do corpo, hein? Mas não podemos deixar de fora a nossa banana caturra. Então, os benefícios da banana caturra são o seguinte: ela reduz o estresse e ajuda a combater a insônia, ajuda a prevenir diabetes, ajuda a manter o sistema digestivo saudável, fortalecendo o sistema imunológico e ajuda a prevenir as doenças. E ainda faz bem para o seu coração. E ainda quem tem sofre de ansiedade, insônia, esse suco é essencial também. Gente, então eu aconselho vocês a tomar todos os dias na parte da noite, assim, das 18 às 19 horas. Evita comer janta, comida pesada. Aí você toma somente esse suco e fica tranquilo e vai dormir. Ou então, para você também ter energia, com o abacaxi dá energia, você também pode tomar na parte da manhã, que também não vai te deixar com sono assim, né, gente? Porque o ambiente escolhe. Quando tá de noite, você já vem automaticamente vai sentindo sono, né? Que é o sistema do nosso corpo. E de dia já dá aquela energia. Não podemos deixar de fora o aveia. O flocos de aveia também vai ajudar você nesse processo seu, do seu sistema digestivo, ajudando a eliminar as fezes que estão aí te atrapalhando e te dando muito gases. Vamos colocar aqui, gente, 350 ml de água, que nós vamos fazer só um copo. Você pode colocar canela em pó também, que vai ajudar também na sua energia. Você pode colocar açúcar, né? Como vocês viram, eu coloquei um pouquinho de açúcar, mas isso é totalmente opcional. Agora, bata tudo isso durante uns 2 a 3 minutinhos, até ficar bem homogêneo. Não precisa de coar, é uma vitamina, coloque bastante gelo no copo e pode tomar isso aí, se deliciar. Você vai gostar muito dessa receita. Se você tomar todos os dias, você vai ver a diferença no seu corpo. Espero muito que você tenha gostado. Deixe aqui nos comentários se você ama essas dicas de saúde, essas vitaminas feitas em casa. Não esquece de compartilhar e ativar os sininhos para sempre receber nossos vídeos em primeira mão. Espero que tenha gostado, se inscreva aqui no canal, ativa o sininho e compartilhe essa receita pelo menos com uma pessoa aí que dos seus conhecidos, do seu contato. E é isso aí, gente. Fique ligadinho pro próximo vídeo que já já nós vamos colocar no canal. Espero que tenha gostado e até a próxima.